15h30, domingo, às 8, 15 e às 18h30, na rua Laerte Acácio da Silva. Mato, venha buscar a sua bênção. Eu falei pra ela que eu vou orar pra ela, falei, eu vou orar pra você. Vou orar com você e creio que é o meu Deus, é o seu Deus também, ele vai fazer a mudança. E através disso eu trouxe uma mensagem para o Evangelho em Atos. No capítulo 3 de Atos, eu sei que você conhece essa mensagem, e no versículo número 1 diz assim, todos nós subimos juntos ao templo, a hora nona, a hora da oração, perdão, a nona. E era trazido um varão, que desde o ventre de sua mãe, põe uma porta do templo chamado Formosa, para pedir esmola aos que entravam. E ele, vendo a Pedro e a João, que entravam no templo, pediu-lhe que lhe desse uma esmola. E Pedro, com João, olha para nós. E olhou para ele. E esperando receber alguma coisa, disse-lhe, Jesus Cristo Nazareno, levanta-se e tomando pela mão direita, levantou e logo os seus pés e tornozelos firmaram. E faltando ele, foi-se em pé. E andou e entrou para eles no pé. E andando e saltando e louvando. Que Deus é poderoso para fazer todas as coisas. Como vai fazer, meu?